Salve gamers! Suavidade com vocês? O gamer Gui Shooter dessa vez vai jogar o game retrô Mousetrap. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? É o controle, galera. Esse rato, e eu tenho que comer todos esses traços que estão espalhados no labirinto para poder avançar de estágio. E esse jogo, galera, tem dois diferenciais. Observe aqui na parte superior central da tela tem um X que fica abaixo dos pontos que eu vou acumulando e também fica acima das duas vidas que eu tenho. E eu posso usar esse X, galera, usando o botão A do controle do Xbox, é por onde eu jogo, para deixar o rato invencível. E aí ele fica vermelho e eu posso atacar os gatos. Vejam. Ataquei. E eu posso pegar mais 4 X, galera, que estão um em cada canto do labirinto. Aqui está o primeiro. Lembrando, galera, que eu só posso carregar até 4 X. Não posso pegar mais do que isso. E o segundo diferencial, galera, é que onde vocês estão vendo que está piscando no labirinto, são passagens alternativas. E eu posso usá-las mantendo pressionado o botão A do controle do Xbox. Vejam. Olha lá. São passagens alternativas. Ai, fugi. Toma. Toma também. Toma. Pronto. Avancei de estágio. Oi, caminho errado. Cheguei no máximo de X, galera, permitido no jogo, são 4. Aí eu tenho que usar um para poder pegar o próximo. Toma. Aí, passei na frente do gatinho antes dele sair do buraco dele. Toma. Deixa eu ficar aqui dentro. Passei. Agora, galera, vejo que eles estão mais rápidos. Ai, peguei sem querer. Estava cheio. Eu acho que eu estava cheio, não tinha visto não. Ai, quase. Quase me pegou. Agora sim, de fato, estava cheio. Prendi o gatinho ali dentro. Saiu. Toma. Toma também. Avancei mais um estágio. Olha lá o gato como ficou. Birutão. Rapidaço. Esse lance, galera, de alternar as passagens é uma estratégia que podemos usar. Deixa eu matar logo esse gato aqui. Toma. Matar ou não, né? Que ele vai respawnar. Aí eu matei ele. Ataquei ele pra poder usar um X. Aí quase me acertou. Quase me pegou. Toma. Olha lá. Gato doidão. Toma. Os felinos ficaram doidões. Toma. E toma. Avancei mais um estágio. E agora, galera, que eu reparei que tô tão concentradaço aqui no jogo, que eu reparei que ganhei uma vida. Ai, agora perdi a primeira vida. Que absurdo. Fui falar. Demorei pra morrer a primeira vez. Vem cá, felino. Toma. Vem cá, gatinho. Ai, passei direto. Vem cá. Foge de mim, não. Toma. Toma também, gatinho.
Ah, agora que eu vi, galera, ganhei mais uma vida. Que beleza. Cheguei a 1000 pontos e ganhei uma vida. Tome, gatinhos. Não, peguei nenhum. Vem cá, fuja de mim não. Ai, que bosta. Perdi a segunda vida. Vem pra cá não. Toma. Ah, estava cheio. Esqueci de usar antes. Vem pra cá. Toma. E toma. Ai. Apareceu na minha frente e acabei beijando um gato. Não deu tempo de usar o X, que é a espécie de vitamina. Pelo menos nos dois jogos anteriores de labirintos que eu mostrei a vocês, no Pac-Man. Ah, qual foi? Tinha apertado o botão para poder usar a vitamina. Que bosta. Nos dois jogos anteriores que eu mostrei a vocês, galera, eram vitaminas. Então eu imagino que aqui também seja. Imagino que também que esse X sejam vitaminas. Ó, o gato tá preso ali, parado ali embaixo. Fica aí, gatinho. Toma. Aí, tranquei outro lá embaixo. Sem querer. Toma. Passei. Tô na última vida, no último suspiro. Toma. Toma também. Ah, tem que pegar esse aqui. Não tinha nenhum gato poder usar a vitamina. Não tinha nenhum por perto. E aí, gatinhos? Toma. E toma. É, vou avançar mais uma vez. Mais um estágio. Pronto. Opa, ganhei mais uma vida. Que beleza. Já saí do meu último suspiro. Toma. Toma também. Ai, ele fugiu, safado. Ele me despistou. Me deixou no vácuo. Que absurdo. E fez eu passar vergonha. Ah, deixa eu pegar logo essa vitamina. Vem cá, gatinho. Toma. Gatinho ou gatinha, não sei. Ai, agora tomei. Que absurdo. Não deu tempo de usar. Ai, morri, galera. Ai, game over, galera. Mas eu fui longe, galera. Na primeira jogatina, né? Galera, vou encerrar agora e voltarei em breve com mais um game retrô no canal. Tamo junto, galera, e até lá!